A Deus tinha pedido uma coisa e o que eu quero é só isso. Que ele me deixe viver na sua casa todos os dias da minha vida, para sentir maravilhoso a sua bondade. Esse salmo fala muito comigo porque a gente trabalha muito, a gente estuda muito. E o tempo para o Senhor fica muito reduzido. E isso é uma pena, porque é aqui na casa do Senhor que a gente pode sentir maravilhada a bondade dele. Então, já que o nosso tempo para o Senhor sempre é reduzido, eu quero pedir para que todos os jovens e os irmãos fiquem de pé, nós vamos adorar o Senhor juntos. E aqui eu estou dando a minha adoração, e cada um de maneira individual adora o Senhor do jeito que ele merece, porque se a gente for contabilizar tudo que o Senhor faz por nós e tudo que nós fazemos por o Senhor é muito pouco. Então, vamos adorar o Senhor. É verdade, igreja, adore. Jovens, vocês estão libertados, vocês estão na casa de Pai, nosso Deus. Pode descansar, Senhor.